Começa agora, Jornal da Terra. Jornal da Terra. A página oeste da nossa grande São Paulo. Jornal da Terra. Está no ar, o Jornal da Nossa Terra. Alô, São Paulo, boa tarde, seja bem-vindo ao AM 1330, a Rádio Terra. Esse sonzão que você sintoniza de manhã até a tarde e a partir de agora vai ficar sabendo o que de principal aconteceu na região oeste da Grande São Paulo. Está começando a edição número 74 do Jornal da Terra, que diariamente às 5 da tarde se propõe a monitorar a região, esclarecer os fatos, cobrar as autoridades, servir o povo da região oeste da Grande São Paulo, fazendo diariamente rádio na essência, interativo, companheiro, prestador de serviço, entrando diariamente na sua casa para levar a boa nova, até mesmo quando a notícia não é exatamente boa. Porque pior, eu acho pelo menos, que pior do que saber uma notícia ruim é ser privado dela, ser escravo da desinformação. E é por isso que diariamente eu digo aqui: onde não há informação, mora a especulação. A sua cidade é nossa notícia. Jornal da Terra. 5 e 4 em São Paulo, edição 74, que vai destacar para você: 12 delegados vão investigar os recentes ataques que deixaram 4 mortos na região oeste da Grande São Paulo. Prefeitura de Itapevi negocia com a Coab área para implantação de parque ecológico. Polícia estoura a refinaria de drogas e prende um dos chefões do tráfico em Carapicuíba. Restaurantes de Osasco aderem à campanha Segunda-feira Sem Carne. Obra de túnel altera ponto de táxi no centro de Carapicuíba. Resumo do acórdão do STF afirma que João Paulo Cunha, o deputado petista, recebeu dinheiro de origem criminosa. Nunca saí do PT, afirma o prefeito Gene Jandira, sobre um possível retorno ao partido. E depois de Camila Bright, foi a vez de outra maravilhosa subir ao altar e dizer um sim nesse final de semana. Quem casou dessa vez foi a Sheila. E a municipalidade de Osasco, a machaiada de Osasco, está um pouquinho mais triste desde então. Os assuntos da nossa gente, no Jornal da Terra. 5 e 5, a gente vai tratar aqui, olha, sobre, tem duas coisas aqui, sobre a obra lá em Carapicuíba, a obra do túnel, que vai dar maior fluência ao tráfego no centro de Jandira. Vale dizer que não mudou só o ponto de táxi, né? Virou de pernas pro ar aquilo. Você não sabe aonde é o que lá. Você não sabe onde está a linha do trem, onde está. Nossa, tá uma bagunça aquilo. Mas enfim, dizem que é para melhorar, então. Você que mora em Carapicuíba sabe melhor que eu, você que utiliza o trem, o terminal urbano que sumiu, né, minha amiga? Cadê o terminal urbano aí de Carapicuíba? Vamos ver se melhora mesmo. Uma outra coisa que a gente vai ler a notícia daqui a pouco, mas essa informação que o prefeito G pode voltar ao Partido dos Trabalhadores, atenção você que é de Jandira, você sabia que o seu prefeito anda sendo chamado nas rodas da imprensa de prefeito melancia? Porque ele é verde por fora, para quem não sabe, ele é do Partido Verde. Ele é verde por fora, mas vermelhinho por dentro, né? Daquelas maldades. Bom, eu quero que você participe aqui do Jornal da Terra. Você pode mandar o seu e-mail para a gente no jt@jornaldaterra.com. Para quem tá, me escreveram reclamando sobre uma questão de saúde de Itapevi, eu tenho tentado falar com o secretário Fábio, meu Deus, fugiu o sobrenome dele agora, Fábio Tangerino, isso mesmo. Estou tentando falar com o secretário
de saúde de Itapevi. Sei também que, apesar de tirar deles algumas reclamações que vocês me mandam, inclusive nos e-mails, mas também tem novidades boas para ele anunciar, mas não consigo falar com o homem. Outra coisa é em relação a essa reforma lá de Carapicuíba. Duas coisas precisam ser ditas. É evidente que esse projeto do túnel, que vai passar bem ali ao lado da... que vai interligar o centro da cidade ao Rodoanel, a Castelo Branco, tudo muito bonito, importante, porque realmente o trânsito de Carapicuíba, essa hora, se você está me ouvindo agora, no centro de Carapicuíba, você está sentindo na pele, para tudo, né? Para tudo em Carapicuíba. Agora, quando vão começar as escavações e quando vão terminar essa obra? Eu acho que você, que é morador de Carapicuíba, tem que se preparar para muito tempo ainda sofrer no centro da cidade. Espera só um pouquinho. Pode abrir para mim aqui. Tive que colocar os bofs para fora aqui, que o nego está tossindo. Tive a delicadeza de pedir para o meu amigo Emerson Caetano fechar o microfone, para você ser poupado disso. Mas como eu ia dizendo aqui, Carapicuíba, você morador de Carapicuíba, ainda vai passar por muitos apertos aí na cidade. Porque, veja bem, só o terminal, já estamos em obra há um ano. Imagina na fase onde entrar a escavação para fazer esse túnel. Então você sabe do que eu estou falando, né? Agora, eu tenho também tentado conversar com o prefeito de Carapicuíba e também... E olha que eu tenho um grande amigo que é muito próximo dele, um grande amigo que trabalha na comunicação, que é o Rogerinho Roque, mas... O Rogerinho Rock tem até se esquivado desse pequeno ser aqui, acho que porque não conseguiu ainda uma resposta do prefeito Carapicuíba. Mas seguimos tentando falar com ele, conversamos com o vereador Crepaldi na semana passada, uma figura muito, sempre muito disposta a falar com a imprensa. Perguntamos a respeito, evidentemente ele é um vereador que vota com o prefeito, mais do que isso, apoia qualquer projeto de desenvolvimento da cidade. E ele nos disse que confia muito na evolução da obra num prazo muito legal. Mas você que é de Carapicuíba, se prepare bastante para sofrer nos mais um ano e meio aí de tortura no centro de Carapicuíba. Agora, 5:10. Jornal da Terra. Apresentação. Rodrigo Lobo. Uma área em Itapevi de quase 1 milhão de metros quadrados, pertencente hoje à Companhia Metropolitana de Habitação de São Paulo, a Coab, tem despertado o interesse da Prefeitura de Itapevi, que negocia sua aquisição para a implantação de um grande parque ecológico e também de habitações para a realocação de 6 mil famílias da cidade. O prefeito Jaci Tadeu já se reuniu com o secretário de Relações Internacionais e Federativas da Prefeitura de São Paulo, Leonardo Barchini, para dar mais um passo no projeto. A intenção da Prefeitura de Itapevi é transformar a área no futuro Parque da Pedreira. Atualmente, a área está inutilizada e encontra-se totalmente degradada. Aí você já imagina o que acontece, né? Criminalidade, mato para todo lado... Enfim, está bem bagunçada a coisa lá. Agora, para que esse parque tenha sequência, para que esse projeto tenha sequência, a área deverá ser entregue como pagamento de uma dívida da Coab de São Paulo com o município de Itapevi. Ainda faz parte do projeto da Prefeitura de Itapevi a urbanização da área, a regularização de imóveis e a construção de habitações para essas 6 mil famílias que moram em áreas de risco da cidade. O atual prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, também tem manifestado interesse em resolver logo a questão. No início deste mês, Fernando Haddad recebeu o vice-prefeito de Itapevi, Cláudio Azevedo, que deve falar conosco amanhã, inclusive sobre esse tema, para falar sobre a transferência dessas áreas da Coab. O prefeito de Osasco, Jorge Lapas, acaba de dar o pontapé inicial em um projeto para humanizar ainda mais o atendimento na rede municipal de saúde. A Prefeitura acaba de criar um grupo para atuar no acolhimento de usuários das unidades e de seus familiares, prestando orientações e, no caso de identificação de problemas, fazendo o encaminhamento para sua solução.
Será uma tropa de elite que vai ficar atenta a tudo o que acontece nas unidades. Inicialmente, o grupo de acolhimento vai atuar no Hospital Municipal Central, Antônio Giglio, na Maternidade Amadora Aguiar e nos prontos socorros do Helena Maria, na Zona Norte, e do Santo Antônio, na Zona Sul. Mas depois, o grupo deverá atuar em todas as unidades de saúde da cidade. Os servidores selecionados para o projeto assumem o compromisso de humanizar a relação entre a administração municipal e a comunidade. A efetiva atuação do grupo deve começar em 90 dias, após um período de treinamento. 5:13 agora, Osasco e Carapicuíba viveram dias complicados na semana passada. Na noite da quinta-feira, foram 11 baleados e 4 mortos em 2 ataques em menos de 45 minutos. Para resolver a questão, uma força-tarefa envolvendo 12 delegados e também a diretoria do DHPP, o Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa da Polícia Civil, foi montada para investigar os ataques ocorridos em Osasco e Carapicuíba. A determinação veio do delegado-geral da Polícia Paulista, Luiz Maurício Souza Blazek. A polícia acredita que os crimes tenham alguma ligação, já que em todos os ataques, as testemunhas afirmam que os ocupantes de um automóvel de cor prata abriram fogo contra as vítimas. No primeiro caso, o veículo prata passou pelo conjunto residencial Vitória, no Jardim Padroeira, em Osasco, e seus ocupantes atiraram contra 4 pessoas que conversavam na rua Sunamita. Elas foram socorridas, mas um jovem de 19 anos morreu no hospital. Esse jovem tinha passagem por tráfico e havia saído da cadeia em fevereiro deste ano. Na sequência, 5 pessoas conversavam em frente de um bar na Avenida Júpiter, no Jardim Novo Horizonte, em Carapicuíba, quando um homem encapuzado desceu de um veículo, prata também, e atirou contra os amigos. Um jovem, também de 19 anos, morreu no local e um segundo homem também não resistiu e entrou em óbito quando foi socorrido ao hospital. Já no quilômetro, a 1 quilômetro do local, aí em Carapicuíba, desse segundo ataque, dessa vez na rua Netuno, mais 2 pessoas foram baleadas em uma praça. Uma delas morreu no local e a outra foi socorrida e faleceu depois. Essa segunda vítima também tinha passagem por tráfico de drogas. Policiais da Delegacia de Investigações sobre Entorpecentes, a DISE, vem realizando desde a quarta-feira uma operação que já prendeu em flagrante 9 traficantes de drogas que agiam em Osasco. De acordo com o levantamento feito pela DISE, desde fevereiro até o momento, foram 30 os traficantes presos nas operações, que apreendeu cerca de 50 quilos de maconha e outros 10 quilos de cocaína. Neste sábado, por volta das 4:30 da tarde, os investigadores prenderam em flagrante 2 mulheres na rua Rafael Santana Carneiro, no Jardim Novo Osasco, e estavam vendendo drogas. Com elas, foram apreendidos 7 pinos de cocaína, 7 porções de maconha e 13 pedras de crack. Logo depois, por volta das 7 da noite, outra equipe prendeu em flagrante dentro de um Lava Rápido situado na Avenida Benedito Alves Turíbio, no Jardim Veloso, 2 homens de 37 e 30 anos que faziam uma entrega delivery de 100 gramas de cocaína. Todos os traficantes foram presos em flagrante e conduzidos à cadeia pública de Osasco. A sua cidade é nossa notícia. Jornal da Terra. Hoje vamos esclarecer algumas dúvidas, vamos dizer como você pode ganhar praticidade nessa relação com quem presta serviço ou vende um produto para você. Quem vai nos ajudar nessa condição de consumidor é o advogado Ralf Silva, nosso colunista aqui no programa, nosso parceiro. Boa tarde, Ralf. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde a todos os ouvintes do Jornal da Terra. É um prazer estar falando com vocês aqui. Esse direito que mudou, realmente mudou a história do nosso Poder Judiciário, porque regulou as relações de consumo e busca o Código do Consumidor. O principal objetivo dele é equiparar a relação de consumo, porque sempre o fornecedor, ou seja, a empresa, é muito mais forte do que o consumidor. Então, a ideia do Código do Consumidor é a gente equiparar e colocar em pé de igualdade
o consumidor e a empresa. Eu me lembro que quando esse código foi editado, aprovado, discutido no Congresso, aqui no Brasil tem aquela coisa, a lei que pega e que não pega. Dizia-se muito, não, isso não vai pegar. Pegou, né? Pegou, e um dos principais fatores que pegou foi porque o Código de Defesa do Consumidor, ele prevê crime. Então, alguns crimes, por exemplo, propaganda enganosa, é um crime. Então, isso acaba afetando realmente a empresa. E também, porque eu acho que o principal artigo do Código de Defesa do Consumidor, na minha opinião, é a inversão do ônus da prova. O consumidor alega, e quem tem que provar que é o contrário ou que não é a verdade que o consumidor está alegando, é a empresa. Então, é a inversão do ônus da prova. Esse, eu acho que é o principal ganho da legislação brasileira e do consumidor em relação a toda a legislação que já regulava o nosso direito. Agora, Ralf, ao longo dos anos, o Código de 1990, ele foi aprimorado de alguma maneira? Pouca coisa, Rodrigo, pouca coisa. Eu realmente não vou só saber te falar de cabeça, mas as principais inovações do Código é a inversão do ônus da prova, a ocorrência de crime por parte das empresas, né? A aplicação de multa, eventualmente, em alguma empresa que cometa uma falta muito grave ou contra vários consumidores ao mesmo tempo, né? E também ele deu respaldo para que fossem criadas várias agências reguladoras, né? Na área de telefonia, na área de Anatel, por exemplo, na área de eletricidade, a ANEEL. Então, a gente sabe na área dos bancos também, o Banco Central, e assim por diante. Então, o Código de Defesa do Consumidor realmente ele veio para mudar o ordenamento jurídico. Isso é muito importante. Agora, você acabou de falar das agências reguladoras. E em algum momento você havia me dito, numa entrada no programa no Jornal da Terra, que em muitos casos você indicaria muito mais procurar a agência reguladora do que procurar instituições como o PROCON, que também tem uma caminhada muito longa, bons serviços prestados à comunidade, né? Sim, o PROCON é interessante mais para orientar, porque o que acontece? Você vai lá no PROCON, faz aqui em Osasco, por exemplo, na prefeitura, você vai fazer uma reclamação lá. Não, estou com um problema em tal empresa, aconteceu isso e isso aqui. A pessoa do PROCON vai redigir uma espécie de petição, uma carta, na verdade, vai mandar essa carta para a empresa e vai solicitar para a empresa uma audiência, uma resposta. A empresa não é obrigada. Se a empresa não der resposta e não vier na audiência, não muda nada. Então, na prática, a gente vê que a eficácia do PROCON é pequena, muito pequena. O que a gente vê que tem eficácia é, por exemplo, no caso de seguros, está sendo lesado, mandaram um seguro para você, você não contratou o seguro, por exemplo, manda um e-mail para a SUSEP. A SUSEP entra em contato com a seguradora e se ela não resolver, ela vai tomar uma multa pesadíssima, entendeu? A mesma coisa o banco. O banco está te cobrando uma taxa que é irreal, você não contratou aquele serviço, descontou um dinheiro da sua conta indevido, envia um e-mail para o banco e copia o Banco Central. Automaticamente o banco sabe, se ele não, ele tem prazo para resolver. Se ele não resolver em 15 dias, ele realmente vai receber uma multa pesadíssima. Inclusive, se for reiterada a ação, né? Ou seja, o erro do banco, por exemplo, o banco pode até ter cassado seu registro e tudo, pode chegar até o extremo. Eu acho que a grande penalidade para o prestador de serviço, no caso, é exatamente isso, ele ser punido pela agência reguladora, que a gente acompanhou recentemente a situação da TIM, que foi impedida pela sucessão de problemas que ela vem causando aos seus assinantes, às pessoas que compram os seus pacotes, a maioria é pré-pago, mas são clientes dela da mesma forma, foi impedida de vender novos pacotes, novas linhas, o que deve ter causado um imenso transtorno, prejuízo para a companhia, né? Com certeza, isso é importante, que até serve de exemplo, né? Na telefonia a gente tem a legislação que você é obrigado a ser atendido no telefone em 30 segundos. Isso não ocorre. Se a gente ligar agora, qualquer um de vocês pegar o telefone aí, ligar agora aí em qualquer operadora, telefonia, com certeza vai levar mais de 30 segundos para ser atendido. É uma lei que não pegou. Então, deixa eu entender. Isso é uma lei que partiu do Palácio do Planalto. Me lembro que o presidente Lula falou muito dessa lei. Foi uma lei que partiu realmente do governo federal, é isso? Isso, é uma lei de iniciativa do Poder Executivo Federal. E o que acontece? Ela entrou em vigor. No começo que ela entrou em vigor, realmente houve uma cobrança. Agora eu vejo que eles diminuíram a fiscalização, não tem sido tão efetiva e a gente tem sofrido as consequências. Eu falo que acho que todo mundo, ou 90% das pessoas que estão ouvindo o nosso jornal, com certeza tem telefone celular ou tem uma linha fixa, ou teve problema para entrar em contato com a operadora.
Que, olha, quando eu entro em contato com o operador, eu perco o dia, que o mau humor vem com certeza, viu, Rodrigo? Infelizmente, é uma realidade. Eles abusam, eles passam. Você fala que vai cancelar, a linha cai. Você fala que vai, liga de novo, fala que vai cancelar, a linha cai. Ou seja, sabe como é que eu cancelei a linha uma vez? Uma notificação. Eu mandei a notificação falando assim, ó, já liguei 3 vezes, a linha cai. Eu quero cancelar a linha no prazo de tantos dias, sob pena de ingressar com a ação. Infelizmente, é a verdade. Eles abusam. Eu vou contar só uma passagem aqui. A operadora Vivo, ela dificulta toda a comunicação com os canais, com os telefones deles, no caso do celular, e só mantém essa comunicação através de SMS. Então, se você entrou num plano, você quer mudar, ou então indo na loja, que você pode observar, toda a loja da Vivo sempre tem fila. Olhe, em qualquer shopping center tem fila. Aí tem aquela condição de você negociar com eles por SMS. Só que muitas vezes você não resolve essa situação por SMS, você quer conversar, você precisa conversar com alguém, e não tem isso. Recentemente eu passei por um problema com eles e só resolvi realmente através da Anatel. A Anatel, 5 dias, né, Ralf? A empresa tem que se manifestar, senão ela é punida. Isso gera uma multa, né? Primeira multa, primeiro uma notificação, uma advertência, depois uma multa, em seguida a suspensão, por exemplo, que aconteceu com a TIM, de emissão de chip, né? Proibiu. E a Anatel, pelo sistema nosso que é todo informatizado, ela bloqueia realmente, ela não consegue emitir nenhum chip. Então, isso é o mais grave que pode ocorrer e as empresas estão tomando cuidado com isso. A tendência da nossa telefonia é melhorar muito, porque hoje os campeões de processos no Poder Judiciário é telefonia, seguro, né? E quando põe seguro, põe o plano de saúde. Então, eles são os campeões realmente de processos no Poder Judiciário. Isso tem que acabar, tem que melhorar. A população, isso é importante resolver? É. Mas a gente tem muitos conflitos muito mais importantes para ser resolvido pelo Poder Judiciário do que problema de uma linha telefônica. Verdade. Plano de saúde, por exemplo, a agência reguladora do serviço de saúde vem apertando as empresas de serviço de saúde privado e vem pegando muito no pé. Algumas agências reguladoras, essa pelo menos é a minha opinião, quero ver se você concorda, por uma questão política, por estarem sendo dirigidas a partir de acordos políticos lá no governo federal, algumas delas perderam força, né? Perderam, realmente perderam e viraram agências em vez de reguladoras políticas, né? Eu falo que é o famoso lobby, né? Eu tive um problema com uma delas, eu mandei e-mail, retornou, falou que não ia fazer nada. Falei, pois não, estou encaminhando e-mail para o deputado federal, meu amigo pessoal, sou político, minha página é tal. No outro dia me ligaram, mandaram e-mail. Entendeu? Não, nós vamos resolver. Falei, então mudou. Agora se o consumidor não tem uma influência, vocês não resolvem. Entendeu? Eu falei, não tem problema, resolveu. Falei, agora eu vou encaminhar para o ministério. Entendeu? Porque tem que caminhar. Pra ver se todo mundo tem que ser tratado igual. E que, infelizmente, é uma realidade no Brasil que nem sempre ocorre. E que encaminhamento teve esse caso? Está no ministério. Não sei, não me retornaram. Mas é evidente que lá você imagina que a coisa vai ter um retorno satisfatório. Eu espero que sim. Pelo menos eles estavam em conhecimento e sabem o que está acontecendo. E chamei a atenção do pessoal da agência reguladora. Eu acho que a grande dica é não esperar muito para ir procurar os órgãos a quem você deva reclamar, porque nessa tramitação demanda um tempo. Demanda, sem dúvida, demanda um tempo e aí você... Eu acho que o pior não é nem aborrecimento às vezes, né? O pior é que você fica sem dormir, entendeu? Você fica de mau humor, você deixa de ganhar seu dinheiro, você briga com a sua esposa, entendeu? Você briga com o seu filho. Isso que é uma... Você prejudica a sua saúde, né? Então isso que é que mais... O que é o pior de toda essa situação, né? Então, a gente tem que procurar realmente os métodos rápidos, né? Por exemplo, aqui em São Paulo, a gente está tendo um problema muito sério ainda, reconhecido pela OAB estadual, pela OAB nacional, reconhecido pelo Tribunal de Justiça, que é a digitalização dos processos. É um processo natural, felizmente, vai acabar o papel, entendeu? Hoje a gente já entra com ação por meio digital, porém, como está sendo implantado o sistema está muito lento e muito devagar. Os serventuários não sabem utilizar corretamente, estão tendo curso. Os advogados não sabem utilizar corretamente, estão tendo curso. Os juízes não sabem utilizar corretamente, estão tendo curso. Então, tudo isso está fazendo o quê? Porque os processos vão mais devagar do que normalmente ainda. E aí, a gente vê assim, às vezes até é bom falar para os ouvintes da Rádio Terra aí, do Jornal da Terra, que às vezes o advogado não está enrolando, não. É que agora, com essa digitalização, eu acredito que até julho vai estar ok. Todo mundo vai estar sabendo o que está fazendo e a coisa vai andar mais rápido. Mas até lá, infelizmente, eu não acredito. Eu acho que, infelizmente, vai ter que ir devagar para todo mundo se adaptar e, realmente, o Poder Judiciário voltar ao normal. A hora que voltar, vai acelerar.
porque não tem papel. O juiz quer fazer um processo, ele não vai ter que pegar o telefone e falar no cartório e falar assim, ó, me traz o processo tal. Ele vai abrir o computador e falar, processo tal, abre na tela dele. Então isso vai ser muito mais rápido. O advogado, mesma coisa. Ele não vai precisar ir no fórum para ver um documento que foi juntado no processo. Vai sair um aviso para ele, ele vai lá, entra no computador, olha o documento e faz o que tem que fazer, e se manifesta a respeito. Então vai agilizar, mas é um momento agora que está mais devagar. E outra coisa que também é importante falar, por exemplo, um consumidor, que na verdade não é consumidor, é uma pessoa, contratando um médico, contratando um advogado, ou contratando um engenheiro autônomo, ele não está sendo amparado pelo Código do Consumidor. Tá. Ah, não? Não, não. Mas ele não é um consumidor de um serviço? Não, é um serviço que é prestado direto para a pessoa. Ele está contratando um profissional liberal. Exatamente. Então, o profissional liberal não é relação de consumo. Tá? Por isso que ele é regido por um contrato, tá? Mas não se aplica o Código do Consumidor. Por quê? As partes estão em igualdade. Elas não estão em... A empresa, ela é... O código veio para equiparar a força da empresa com a força do consumidor. No caso de um profissional liberal, não. Então, em situações de litígio com um profissional liberal, ele tem que buscar outros recursos de lei. Quais seriam esses recursos? Aí depende de caso a caso. Normalmente, Código Civil, Constituição Federal, Código de Processo Civil. Realmente, cada caso é um caso. Às vezes, se for um advogado, o Estatuto da Advocacia, tá? que o Código de Ética do Advogado, do médico a mesma coisa e assim por diante. Ô, Ralf, como tratar de um caso? Você falou aí de propaganda enganosa, né? Passando, você citou. Nós temos um caso aqui da Márcia Martins Figueiras, de Barueri, que fez um cadastro no Cato, que é aquele site de empregos. Ela se colocou como profissional lá. E havia uma campanha em homenagem ao Dia Internacional da Mulher, 7 dias gratuitos para se cadastrar no site sem pagar. E ela argumenta aqui que até o dia essa gratuidade iria até o dia 16 de março, até amanhã, né? Mas que, independente disso, fizeram 2 débitos no cartão de crédito dela. Ela tentou estornar e não conseguiu. Isso é propaganda enganosa. De quem ela pode se socorrer? Olha, se ela tiver tudo isso documentado, realmente é um caso clássico de propaganda enganosa, fere o Código do Consumidor, enquadra-se em crime, tá? Aí ela vai ter que ir na delegacia, levar todos os documentos, fazer um boletim de ocorrência, informando o fato. De posse do boletim de ocorrência, ela se dirigirá ao fórum, na Juizado Especial Civil, vai pedir o retorno, ou seja, a devolução das quantias pagas em dobro, tá? Porque foram em dobro, porque foi paga indevidamente. E mais um dano moral e eventualmente um dano material. Por exemplo, se ela tiver que parar um dia para ir fazer do trabalho dela, para ir fazer o boletim de ocorrência e descontar esse dia dela, ela pode cobrar. Entendeu? Um dano material. E o dano moral, o aborrecimento todo que ela está tendo, tudo, inclusive citar que ela enviou um e-mail aqui para nós, do Jornal da Terra. Tá? E isso vai ter uma ação. O valor não deve ser muito grande, mas a gente não pode deixar as coisas, igual o pessoal fala aí no dia a dia, não pode deixar barato. Porque as empresas estão acostumadas que de barato em barato, de 10 em 10 reais, elas enchem o bolso. Então, o consumidor tem que realmente fazer valer seus direitos e entrar com a ação. E a hora que se fizer o boletim de ocorrência for citada, provavelmente a empresa do tamanho da Cato deve entrar em contato com ela e reembolsar. E aí ela tem que cobrar todos esses valores que eu falei, entendeu? Para que o boletim de ocorrência seja arquivado. Senão, realmente vai encaminhar o boletim de ocorrência e a empresa vai responder realmente o crime. É porque, na verdade, o que você falou, boa parte das pessoas acabam, por ser às vezes uma quantia pequena, não pedindo ressarcimento, não pedindo mesmo, abandona a situação. Porque acha difícil, é um site, você não fala com ninguém, é tudo por mensagem, por e-mail, tudo no ambiente virtual. E essas empresas acabam ganhando muito dinheiro com isso. Sem dúvida, acabam ganhando mesmo. Eu estou com uma meia dúzia de processo meu aqui para entrar. Mas eu vou entrar, eu separo, tá? Descontou 10 reais a mais, eu vou entrar. Eu vou, porque é absurdo, a pessoa tem que fazer valer seu direito para a empresa parar. Porque também se for corriqueiro, ela tiver com muitos processos, o juiz tem o poder de realmente oficiar a agência reguladora, oficiar até o ministério que tome conta de determinada área, para tomar uma providência e eventualmente até suspender o cadastro ou o direito de atuar da empresa no mercado. São 5h32, obrigado ao advogado Ralf Silva,
tirando as nossas dúvidas de defesa do consumidor. O Ralf, além de esclarecer e tirar suas dúvidas aqui no Jornal da Terra, ele também é nosso parceiro aqui, trazendo as novidades, os bastidores da política. E amanhã, o Ralf Silva está de volta aqui conosco no Jornal da Terra, agora às 5h32. Jornal da Terra. Apresentação: Rodrigo Lobo. Por falar em política, né, o Supremo Tribunal Federal publicou na sexta-feira o acórdão resultante do julgamento da ação penal 470, o Mensalão. É, observe que na página, olha só, página 49 desse acórdão, o STF afirma que o deputado federal João Paulo Cunha, do PT aqui de Osasco, recebeu dinheiro em espécie, o que está escrito lá, não é o Rodrigo Lobo que está falando, é o acórdão, que é um texto oficial do STF. O deputado João Paulo Cunha recebeu dinheiro em espécie, mesmo sabendo ser de origem criminosa. A ementa ainda relata os crimes de peculato, lavagem de dinheiro e corrupção passiva praticadas por João Paulo Cunha, na visão da maioria dos ministros do STF, que levaram o deputado a ser condenado a 9 anos e 4 meses de prisão. De acordo com o texto, João Paulo Cunha foi considerado culpado pela prática de corrupção passiva, ou seja, por ter se deixado corromper por estar comprovado o pagamento de vantagem indevida ao então presidente da Câmara dos Deputados, o João Paulo Cunha, por parte dos sócios da agência de publicidade SMPB, que poucos dias depois viria a ser contratada pelo órgão público presidido pelo agente público corrompido. Ou seja, dias depois, essa mesma agência foi contratada pela Câmara Federal, na época dirigida pelo João Paulo Cunha. Os sócios mencionados no resumo são Marcos Valério, Cristiano Paz e Ramon Hollenbach, todos condenados pelo crime de corrupção ativa. A segunda condenação impetrada a João Paulo Cunha foi a de peculato, que é o delito praticado por funcionário público. Segundo o documento do STF, os sócios da SMPB receberam recursos públicos em volume incompatível com os ínfimos serviços prestados, conforme constatado por equipes de auditoria de órgãos distintos, comprovando o desvio do dinheiro público com participação ativa do deputado João Paulo, que, segundo os ministros do STF, detinha a posse dos recursos em razão do cargo que exercia na época, quando ele era presidente da Câmara dos Deputados. As obras do novo terminal de ônibus e de abertura do túnel na Avenida Mário Covas, em Carapicuíba, já provocam sensíveis alterações na região central da cidade. A partir de hoje, o ponto de táxi número 1, também conhecido como ponto de táxi central, muda de endereço, passando a atender na rua Alziro de Pietro Pólito, a via que dá acesso à Avenida Deputado Emílio Carlos. Segundo a Prefeitura, o novo endereço foi escolhido pela Secretaria de Transporte e Trânsito, para evitar maiores transtornos à população. O projeto em andamento envolve a reurbanização da área com aterramento para alcançar o nível da avenida, remodelação paisagística, novas calçadas com concreto colorido, iluminação ornamental e duas construções, uma delas um bulevar e outra de uma passarela ligando o calçadão à CPTM e ao Complexo Educacional e Cultural da Lagoa, que reúne FATEC, ETEC, Faculdade Nossa Cidade, Parque da Lagoa e SESI. Já o novo túnel visa dar maior fluidez à Avenida Mário Covas. 5h36 em São Paulo, policiais do 1º DP de Carapicuíba. Carapicuíba hoje está no noticiário aqui, hein? É brincadeira, hein? É túnel, é a bagunça no centro, é refinaria de tráfico de drogas, é força-tarefa, incrível, né? Policiais do 1º DP de Carapicuíba estouraram no final de semana uma refinaria de drogas que funcionava no Jardim Ana Estela. Na operação, um homem considerado um dos chefes do tráfico da cidade foi preso em flagrante em casa, lugar onde também funcionava a refinaria. No local foram encontradas 156 trouxinhas de maconha, 50 pinos de cocaína e 99 pedras de crack. Os policiais localizaram mais 5 quilos de cocaína pura, distribuídas em 5 tijolos de 1 quilo cada. Essa droga ainda seria batizada, né, misturada com outros produtos
e renderia 5 vezes o seu peso. Ou seja, na refinaria, os traficantes transformariam esses 5 quilos da droga pura em 25 quilos, que seriam individualizados em porções de 1 grama e comercializados nas biqueiras lá do bairro. O traficante informou a polícia na boa, né? Ele falou na boa. A polícia perguntou para ele como é que é isso. Ele falou, aí falou na boa. Informou a polícia que a droga teria vindo da Bolívia e que o ponto de interrogação prensado nos tijolos seria a marca dos produtores. No local também foram encontrados celulares, um facão, balanças de precisão e liquidificadores. Esse homem, este cidadão, já possuía passagem anterior por tráfico de drogas. E como ele é bonzinho, né? Ele conta tudo, a polícia pergunta, ele conta. É uma beleza, viu? Na terça-feira da semana passada, a Câmara de Osasco aprovou em primeira votação o projeto de lei 3/2013, de autoria da vereadora Karen Gaspar, do PT do B, que cria na cidade o serviço de vacinação pública contra o HPV, o papilomavírus humano. O serviço será vinculado à Secretaria da Saúde de Osasco. O projeto de lei visa beneficiar as mulheres que compõem o grupo de risco e são as principais vítimas do vírus HPV, que é sexualmente transmissível. O papilomavírus atinge 1 em cada 4 brasileiras, de acordo com dados do Hospital do Câncer de São Paulo, e é o principal causador do câncer de colo de útero. A vereadora do PT do B também pede a criação da Semana de Prevenção ao Câncer do Colo de Útero. O HPV pode ser transmitido de mãe para filho. A vacina aplicada na mulher pode controlar a disseminação também em pessoas do sexo masculino. Aprovado em primeira votação, o PL, para ser colocado em prática, deverá ser aprovado também em segundo turno. Ao passar pela Câmara, a Prefeitura de Osasco será obrigada a aplicar de forma gratuita a vacina, hoje encontrada apenas em clínicas particulares. 5h39, indagado recentemente sobre a possibilidade de voltar ao PT, o prefeito de Jandira, Geraldo Teutônio, o G, disse que nunca saiu do partido e que todos conhecem a caminhada dele com a legenda. Por conta dessa possível volta ou desse namoro com o Partido dos Trabalhadores, parte da imprensa da região vem chamando Geraldo Teutônio de prefeito melancia, porque ele é verde por fora e vermelho por dentro. Geraldo Teutônio argumenta que por um interesse partidário local de meia dúzia de pessoas que queriam que ele não estivesse mais no PT, tudo por uma questão de disputa, ele foi tirado do partido. Mas, segundo ele, sua relação com o Partido dos Trabalhadores continua muito boa. A relação de G com o PT ficou conturbada anos atrás, quando ele deixou a legenda para se filiar ao Partido Verde e conseguir espaço para se eleger prefeito, tarefa alcançada com êxito. Membros petistas ligados ao ex-prefeito Paulinho Bururu eram contrários à permanência de G na sigla, inclusive acusando-o de infidelidade partidária nas eleições de 2008, na tentativa de expulsá-lo do partido. Apesar de integrar as fileiras do PV, G afirma que não mudou a sua posição ideológica e política, mas foi com o Partido Verde que teve condições de realizar o sonho de ser prefeito. Mesmo com as divergências e conflitos com o PT jandirense, G conta que não guarda mágoas. Segundo ele, o momento é de reconstruir a cidade. Na Câmara Municipal, onde foi vereador por 20 anos, Geraldo Teutônio conta com apoio da ampla maioria. Dos 3 vereadores, somente 1 não compõe a fileira de apoio, o petista Zezinho. Olha só, é 1 e é um petista, hein? Que é ligado ao ex-prefeito Paulinho Bururu. Os assuntos da nossa gente, no Jornal da Terra. 5h41 em São Paulo, só para a gente arrematar essa história do G, só para recapitular a história, o prefeito Geraldo Teutônio realmente nasceu politicamente no Partido dos Trabalhadores. A ligação com o partido é uma ligação realmente muito forte, ideológica, inclusive. Basta conversar com o prefeito Geraldo Teutônio para perceber, até na simbologia do que ele fala, nas ações afirmativas do seu diálogo, um diálogo petista. Ele teve, na verdade, que sair do PT, porque tanto
A ala liderada pelo prefeito, pelo ex-prefeito Paulinho Bururu e pelo Zezinho do PT não queriam o G como prefeito. E ele queria ser prefeito, alimentava o sonho de ser prefeito, como o é, e optou por sair do indo para o PV, um partido que realmente mantém aliança com o Partido dos Trabalhadores em várias cidades, em várias situações, inclusive lá do governo federal. Agora, eu acho, a avaliação aqui é de uma pessoa que gosta muito, que admira muito o prefeito G, que o conhece e que acompanhou essa divergência com o Partido dos Trabalhadores de perto no ano retrasado, no ano passado, inclusive esse pedido de cassação do mandato dele de vereador, que ele deixou o PT e foi para o PV. Não vejo uma situação apaziguada para ele voltar. Eu avalio assim, essa notícia é uma vontade do G de voltar ao PT algum dia. Nesse momento eu acho muito difícil, porque quem comanda o partido é o vereador Zezinho. Aliás, o Zezinho não é o presidente, mas deve se tornar muito em breve presidente, mas é o presidente de fato, o cara que comanda, tendo por trás, tendo ao seu lado o ex-prefeito Paulinho Bururu, uma figura também muito forte ainda no PT jandirense. Agora, então isso inviabiliza, na minha avaliação, a volta do prefeito ao PT. Agora, há uma afirmação, um amigo meu, que faz parte do governo do Geraldo Teotônio, me disse que o presidente Lula teria dito num encontro, numa reunião recente na região, se não me engano, naquela reunião do Emídio em Osasco, que ele faria todo o esforço para trazer o Geraldo Teotônio para o PT novamente. Como nós sabemos que a bênção do Lula é como a bênção do Papa no PT, então pode ser que aí se abra uma via, um facilitador da volta do Geraldo Teotônio ao PT. Agora, internamente, muita gente vai ter que enfiar o rabo entre as pernas. E eu diria que o vereador Zezinho, que faz a oposição ao prefeito G, vai ter que enfiar o rabo entre as pernas. Paulinho Bururu, que é, embora seja uma liderança, mas nesse momento não tem votos suficientes para brigar com o prefeito Geraldo Teotônio, vai ter que ficar na dele para isso acontecer. E se isso acontecer, por mais que essas duas figuras venham a público dizendo que não tem nenhum problema, saibam que tem sim. Eles não sequer se falam nos bastidores. Então, se o prefeito vir, nem estou falando do que vai ser, de como vai ser a reação do Partido Verde Estadual, que acolheu o prefeito G, como esse partido vai reagir vendo o prefeito G abandonar a legenda. Agora, dentro do partido, se o prefeito voltar para o PT, muita gente lá vai se sentir muito, muito incomodada, porque o prefeito G voltaria, e não voltaria somente para ser uma figura a mais, não. Ele voltaria para comandar o partido, porque é o prefeito da cidade, é o cara que tem mais votos na cidade. Então, a situação bem complicada aí. Eu diria que é assim, tem muita vontade do prefeito G namorar essa menina bonita, chamada Partido dos Trabalhadores. Agora, os pais dessa menina, não sei se querem a presença do menino G dentro da família, dentro da sala dessa casa petista. 5h46. A sua cidade é nossa notícia. Jornal da Terra. Olha só, amanhã a Prefeitura de Barueri vai realizar duas audiências públicas com os munícipes para a elaboração do projeto de lei de diretrizes orçamentárias, a LDO, referente ao exercício fiscal de 2014. A primeira reunião do dia acontece às 10 da manhã no ITB Professor Munir José, no Jardim Tupã, localizado na Estrada Velha de Itapevi, 2679. Depois, às 3 da tarde, outra audiência vai ser realizada no ITB Brasílio Flores de Azevedo, lá no Jardim Belval, o primeiro ITB, ali pertinho da estação, localizado na Avenida Grupo Bandeirante, 138. A realização da audiência pública está prevista na Lei Complementar 101
de 2000, que permite a participação da comunidade no processo de definição das áreas e setores que deverão receber recursos públicos no decorrer do exercício de 2014. A ação procura dar mais transparência aos atos administrativos da Prefeitura e é mais uma forma de estímulo à participação popular, que pode também fazer sugestões até o dia 25 de abril pela internet, por meio de uma página específica disponível no portal da Prefeitura, através do site barueri.sp.gov.br. barueri.sp.gov.br. Importante dizer para você que é de Barueri que essa Lei de Diretrizes Orçamentárias, a LDO, em audiência pública, como é o caso de Barueri, é uma oportunidade única para você opinar em quantos por cento do orçamento vai para educação, quanto vai para saúde, quanto vai para infraestrutura. É importante. Você, de morador de Barueri, acompanhe de perto. Amanhã, então, duas reuniões. Uma pela manhã no ITB, que fica ali no Jardim Silveira, lá na Estrada Velha de Itapevi. E o segundo, às 15h, no ITB, lá próximo à estação do Jardim Belval. Um déficit habitacional com 8 mil moradias. Com esse argumento, o prefeito de Santana de Parnaíba, Marmo César, mostrou a necessidade habitacional do município ao secretário estadual de Habitação, Silvio França Torres, a necessidade de parcerias para a construção de novos conjuntos habitacionais da cidade. A administração dará prioridade às famílias que vivem em área de risco. O secretário autorizou que seja feito um levantamento das necessidades do município para a elaboração de um projeto para a construção de moradias populares na cidade. Nos próximos dias, representantes da prefeitura e da secretaria vão se reunir para continuar a elaboração do projeto habitacional. Segundo o mapeamento do IPT, Instituto de Pesquisas Tecnológicas, Santana de Parnaíba tem cerca de 50 áreas de risco, que vão da várzea do Tietê até morros e encostas. 5h50, para garantir maior agilidade nos atendimentos emergenciais, a Prefeitura de Itapevi conta com o Plano de Ação Integrada, o PAI. Aliás, vale lembrar que o prefeito Jaci Tadeu, em entrevista exclusiva ao Jornal da Terra e também ao Jornal Itapevi em Foco, falou desse plano, falou em primeira mão, plano que foi lançado na sexta-feira. O PAI, o Plano de Ação Integrada. O projeto é uma medida para normatizar os procedimentos que servem de orientação para os plantonistas e para as secretarias integradas, além de estabelecer um calendário com medidas de prevenção e acompanhamento das emergências. O PAI foi criado não só para atender as situações de emergência, mas também para estabelecer um cronograma de prevenção contra as novas ocorrências e manter um acompanhamento com distribuição de recursos de acordo com a necessidade. Esse plano foi criado pela Secretaria Municipal de Segurança e também da Defesa Civil e tem como objetivo mobilizar um grupo integrado formado por representantes das Secretarias de Desenvolvimento Urbano, Obras e Serviços, Meio Ambiente, Assistência Social e Cidadania, Higiene, Saúde e Habitação, que são relacionadas aos eventos adversos, como, por exemplo, enchentes, desabamentos de casas e encostas. Assim, quando o munícipe acionar o telefone 199 por conta de um desabamento de terra, de uma encosta, por exemplo, a equipe de atendimento da Central de Comunicação e Monitoramento vai recolher as informações para verificar a necessidade de acionar a equipe de profissionais de uma maneira imediata. Com a constatação dessa necessidade, ao chegar ao local, cada profissional habilitado vai analisar dentro da sua competência o que pode ser feito de imediato, além de fazer um diagnóstico para amenizar futuros riscos. Dando início ao processo de negociação da campanha salarial de todos os servidores públicos de Osasco, o prefeito Jorge Lapas vem recebendo representantes de diversos sindicatos de serviços públicos da cidade.
Lapas já recebeu as pautas de reivindicações da campanha salarial de 2013, que contará com a realização de reuniões da mesa de negociação até o mês de maio, quando será definido se haverá reajustes e os índices desses reajustes, de acordo com o orçamento municipal e as diretrizes da Lei da Responsabilidade Fiscal. Em duas reuniões neste mês estiveram com o prefeito os presidentes e diretores do Sindicato dos Trabalhadores em Serviços Públicos de Osasco e Região, da Associação dos Professores de Osasco, da Associação dos Servidores, do Sindicato da Guarda Municipal e Defesa Civil e do Sindicato dos Servidores da Saúde de Osasco. Como parte das negociações, o prefeito Jorge Lapas assinou o decreto municipal que abona as faltas de 2011. Jornal da Terra. Apresentação: Rodrigo Lobo. O trânsito de São Paulo visto do alto. Seguimos sobrevoando a cidade de São Paulo a bordo do helicóptero da Rádio Terra. Direto do helicóptero da Rádio Terra. As informações com Rosângela Alves. Amigos da Rádio Terra, um excelente final de tarde de segunda-feira. Eu e o comandante Schmidt sobrevoamos a marginal do Tietê e no sentido da rodovia Ayrton Senna, o motorista encontra um trânsito carregado pelas três pistas da ponte da Casa Verde até a chegada à rodovia Ayrton Senna. No sentido da Castelo Branco, segue apenas intensa pela pista expressa central e a pista lateral na aproximação do Anhembi tem uma faixa bloqueada, reflexo de um acidente envolvendo carro e moto. Team Liberty Controle Express, simples de contratar e fácil de pagar, basta ter cartão de crédito. Assine já. Team, você sem fronteiras. Eu volto já com mais informações. Os assuntos da nossa gente, no Jornal da Terra. E pensando na recolocação do cidadão baruriense desempregado de volta ao mercado de trabalho, a Casa do Trabalhador de Barueri, mantida pela Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Trabalho, vai realizar amanhã, às 8 da manhã, bem cedo, uma palestra de orientação profissional. Importante, muito bom para você que está querendo se recolocar no mercado de trabalho. Ministrada pelo consultor de recursos humanos, João Carlos Zorzetti, o objetivo é orientar os munícipes sobre o comportamento e os diferenciais exigidos pelos empregadores na hora da contratação. Técnicas para a elaboração do currículo, dicas de comportamento, apresentação pessoal na entrevista e expectativa da empresa quanto ao candidato serão temas abordados pelo consultor. Amanhã, pela manhã, às 8 da manhã, na Casa do Trabalhador, na Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Trabalho. Agora, se você quiser mais informações, ainda dá tempo de ligar no 4199-1291. Até às 6 da tarde, hein? 4199-1291. A Secretaria Municipal de Cultura e Turismo de Santana de Parnaíba está com inscrições abertas para a fase municipal de mais uma edição do concurso Mapa Cultural Paulista, iniciativa do governo estadual que tem como objetivo identificar, valorizar e promover o intercâmbio da produção cultural no estado de São Paulo e, ao mesmo tempo, estimular a participação dos municípios paulistas. Nesta edição 2013 e 2014, estão abertas inscrições para 7 expressões artísticas, como artes visuais, vídeo, canto coral, música instrumental, literatura, dança e teatro. Terminado o prazo de inscrição, a Prefeitura promoverá eventos de amplo conhecimento público para selecionar as obras ou trabalhos que irão representar a cidade na fase regional, a ser realizada ainda este ano e que contará com a participação de outros municípios da Grande São Paulo. Da etapa regional, sairão os artistas que representarão a Grande São Paulo na fase estadual em 2014. Eles, juntamente com os selecionados das outras 12 regiões, participarão da mostra estadual na capital e da circulação pelo interior do estado de São Paulo. As inscrições devem ser feitas no Cine Teatro Coronel Raimundo, localizado na Rua Suzana Dias, número 300, no Centro Histórico, de segunda a sexta-feira. Celular filmado, então, é isso, né? Obrigado, Emerson Caetano, que tem um amigo que colocou uma película. Ele filmou o celular para não riscar, né?
Obrigado ao Emerson Caetano, que esteve comigo lá nos botões mágicos da Rádio Terra. Obrigado também ao Márcio Costinho, Cacá Rodrigues, que ajudaram a fazer mais uma edição, a edição número 74 do Jornal da Terra, desse 22 de abril de 2013. Bom, está chegando meu amigo, cadê ele? Não vi ele na janela, não vi ele no vidro, não bateu ainda aqui, mas está chegando aí. Ademir Laurentes e o som do sucesso. O Jornal da Terra volta amanhã, às 5 da tarde, aqui no AM 1330 e também no www.radioterra.am.br. Servindo o povo da região oeste da Grande São Paulo, porque pior que saber uma notícia ruim é ser privado dela, ser escravo da ignorância. Um abraço, paz e bem. E não esqueça, onde não há informação, mora a especulação. Termina aqui Jornal da Terra. Jornal da Terra. A página oeste da nossa grande São Paulo. Jornal da Terra. De volta amanhã, 5 da tarde.